Sejam muito bem-vindos. Eu sou a Val. Eu vou fazer com vocês as 108 repetições do Ho'oponopono para destravar a sua vida em todas as áreas. Essa técnica de Ho'oponopono atua nas camadas mais profundas da sua mente, limpando memórias de dor e sofrimento, bloqueios e tudo aquilo que está travando a sua vida. E assim, você estará criando espaço mental para que o novo se manifeste em sua vida. Estabeleça um horário do dia, o melhor horário. Pode ser pela manhã, quando você acorda, à noite, quando você vai dormir, e inclua essa técnica na sua rotina. Pode ser qualquer hora do dia. Você pode fazer deitado, você pode fazer sentado. O importante é que faça. E faça todos os dias, porque assim você vai garantir incríveis resultados já nos primeiros dias. Você pode fazer acompanhando pelo Japamala ou simplesmente acompanhando aqui no vídeo a minha voz. Então vamos lá. Respire fundo e solta o ar. E agora você repete comigo mentalmente ou verbalmente. Sinto muito por todas as vezes que me afastei do meu eu sou, do meu eu de verdade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Me perdoe por todas as vezes que eu tomei decisões dizendo sim, quando na verdade tudo que eu queria era dizer não. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me Te perdoa. amo. Te amo. Por Sou reconhecer as minhas imperfeições e aprender com elas, assumindo assim a minha responsabilidade em cada uma dessas situações. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grata. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Te amo. Sou grato. Eu sinto muito.
por favor me perdoa. Te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Te amo, sou grato. Sou grato por tudo que já aconteceu, por tudo que está acontecendo e por tudo que ainda vai acontecer na minha vida. Porque eu confio na força do eu sou e eu confio também no fluxo do universo. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito por todas as vezes que me afastei do meu eu sou, do meu eu de verdade. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Me perdoa por todas as vezes que eu tomei decisões dizendo sim, quando na verdade tudo que eu queria era dizer não. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Te amo por reconhecer as minhas imperfeições e aprender com elas. E assim assumir
as minhas responsabilidades em cada uma das situações. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sou grato por tudo aquilo que já aconteceu, por tudo aquilo que está acontecendo e por tudo que ainda vai acontecer em minha vida. Porque eu confio na força do eu superior, do eu sou, e eu confio também no fluxo do universo. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito por todas as vezes que me afastei do meu eu sou, do meu eu de verdade. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Me perdoa por todas as vezes que eu tomei decisões dizendo sim, quando na verdade tudo que eu queria era dizer não. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoa,
te amo, sou grato. Sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Te amo, sou grato. Te amo por reconhecer as minhas imperfeições e aprender com elas, assumindo assim as minhas responsabilidades diante de cada uma dessas decisões. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Sou grato por tudo que já aconteceu, por tudo que está acontecendo e por tudo que ainda vai acontecer, porque eu confio na força do meu eu sou e confio também no fluxo do universo. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor, me perdoa, te amo, sou grato. Recomendo que você faça todos os dias essa técnica. E logo, logo você começará a ver os resultados. Namastê.